Fala galera, beleza? Tranquilidade total, bem-vindos aqui para mais um vídeo do Detonado de Resident Evil 5 no modo profissional, capítulo 2-3, né? Savana. Bora lá! Nesse capítulo aqui, pessoal, a gente não precisa levar nenhuma arma, tá? Mas eu vou estar tunando aqui a capacidade da shotgun, firepower também, não para esse, mas para o próximo capítulo, né? Melhorar aqui a capacidade do rifle também para 10 balas já, firepower. Deixar com 900. O rifle da Cheva eu acho que eu também posso estar melhorando. Mas antes, vamos aqui na MP5, né? Capacidade e perfuração, cara. Vou deixar completa aí a perfuração. Tirar daqui. E por último, o rifle, né? 12 balas. E por enquanto... Pô, ainda tem a pistola, né? Vou tunar ela aqui pra... 20 balas de capacidade. E mais um aqui no crítico também. Acho que é só. Bora remover tudo isso daqui agora da maleta, né? Das maletas do Chris e da Cheva. Como eu falei pra vocês, a gente não precisa levar nada pra esse capítulo. E vamos lá. Eu ouvi sobre Irving. Tough break. Yes, but there will be other opportunities. Cheva to headquarters. This is headquarters. What's your situation? There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands. We're rejoining Delta Team and heading there now. Understood. We got company. They don't let help, do they? Bora lá, pessoal. Esse aqui, pra mim, é o capítulo mais fácil de todo o jogo, tá? Porém, tem muita gente que acha ele difícil, porque muito inimigo... E a arma também, ela superaquece se você não souber usar, apesar de ter munições infinitas, né? Mas não tem muito o que falar não, cara. É mais, porra, ação mesmo, né? Atirar nos caras e... boa. Primeiro caminhão vindo aí. Primeiro caminhão vem pela direita, né? Vai conseguir estourar, vai conseguir botar fogo nesta porra. Agora vamos cuidar dos Magines que já estão aqui de novo, filha da puta. Tomar cuidado com os Magines mesmo, cara, porque senão eles ficam jogando molotovs, né, e machados aí na nossa direção aqui no caminhão. Não é hit kill, não é como nos outros capítulos, né, que essa porra deixa você mal demais, mas ainda assim dá bastante dano e é chato pra cacete, atrapalha você poder continuar a atirar neles, né. De vez em quando também aparecem esses Quick Time Events aí pra vocês apertarem. E sempre depois deles vem mais um caminhão, né? Dessa vez agora o caminhão da esquerda. Meter bala em todo mundo aqui. E também cuidar dos motoqueiros mais uma vez. O caminhão já foi pra vala, a Cheva se encarregou ali de finalizar, né? O caminhão, até porque eu já tinha feito ele pegar fogo. Atirar nos motoqueiros, que tá bonito, tá bacana. Muita gente não gosta do Resident Evil 5, né? Exatamente por causa dessa fase aqui. Onde já se viu zumbis de Resident Evil pilotando motos, né? É uma porra, mas fazer o quê? O jogo é de ação, né? Tem o que fazer. Mais um comando aí. E agora vai ser a parte mais hardcorezinha, porque vai vir dois caminhões... um de cada lado. Pra arrebentar eles o mais rápido possível, né? Pra gente ficar de boa. Bom, de boa a gente não vai ficar nem fodendo, mas... ó, já pegou fogo no primeiro caminhão. Vamos dar um jeito nesses caras aqui também, pra não levar... coquetel molotov na cara. Queria não ter levado... filha, de novo, cara! Porra! Queria não ter levado, mas não teve como evitar, né? Olha que porra! Mas a Cheva matou ali o cara do caminhão... Outro caminhão não morreu ainda, caralho, eu achei que tinha morrido, velho. Porra, o caminhão morrer é ótimo, né? O cara do caminhão. Vocês entenderam. Beleza. Eliminar aqui os últimos motoqueiros. Checkpoint, você pode dar um restart, tá? Sempre que o jogo dá checkpoint, mas eu não quero. Não acho que tem necessidade, apesar da minha vida estar um pouco baixa, né? Tem problema. Ah, boa. Nice. Meter bala ali, cara. Estourar o caminhão logo pra ele desbloquear a passagem e a gente poder continuar, né? Acho que vai vir aí um outro caminhão.
Exatamente. Só que dessa vez é só esse caminhão, né? Eu já tô muito mal aqui, cara. Puta que pariu. Boa. Mais alguns motoqueiros também. São os últimos motoqueiros que a gente vai enfrentar aqui antes do boss, né? Esse capítulo também vai ter um boss. Mas como eu falei pra vocês, esse capítulo não deixa de ser fácil, né? Eu que tô sendo muito noob, tomando muito dano à toa. Mas consegui. E é isso aí, pessoal. Léo Stronda agora, né? Bolado, nervoso, cheio de esteroide na mente. E o segredo é meter bala, cara. Não tem o que fazer. Mesmo esquema da partezinha passada lá, né? Evitar a todo custo que ele consiga acertar golpes aqui na gente. Porque essa porra dá muito dano. Agora sim, né? É uma partezinha mais complicada do que a parte passada. Evitar a todo custo aqui levar porrada pra ele. Quando ele fizer isso, né, ele for em direção ali, pegar aquela pedra gigante, você tem que atirar na pedra pra poder destruir e você não levar bilada, né, não levar pedrada de crack gigante que ele jogou ali. Vai vir com esteroide? Não vai mesmo. Destruir aqui a plaga que tem no braço dele. Ele é bem parecido com o El Gigante do Resident Evil 4, tá, mas ele tem algumas plagas a mais. Mas o objetivo é o mesmo, ó. Tem uma plaga maior que sai das costas dele, igualzinho ao El Gigante do R4, né? Só estourar essa porra, claro que não vai de primeira, ainda mais aqui no modo Pro. Tem que tomar cuidado com alguns Magines também, porque eles ficam de longe camperando, jogando flechas, né? Atirando flechas. Eita, quase que eu levo. Atirando flechas. E tem um outro também que atira molotovs, né? E vem aqui da esquerda. Quando ele apareceu, mostra aí pra vocês. E meto bala nele, né? Ainda não apareceu. Bora atirar mais uma... Ah, apareceu ali agora. Só que também o El Gigante tá bem na frente, né? Não sei se eu vou conseguir acertar ele. Desvia. Eu acertei, hein? Não sei. Não, não acertei, não. Filha, vai jogar molotov na sua mãe, cabruncudo. Porra. Pra metralhar o El Gigante, né? Não tem jeito, ele tá bem na frente do maluco ali, tá protegendo o maluco.
Nossa, eu consegui destruir. Aí, agora sim. Ia falar, né? Se eu tivesse conseguido destruir a plaga do braço dele a tempo, daria pra... Filha! Porra, o cara... Não mentira esse golpe, né, velho? Tava mó longe. Mesmo assim dá dano. Se eu tivesse conseguido acertar a plaga dele, destruir a plaga do braço dele aquela hora, eu teria mais facilidade pra acertar o Majine lá do Molotov. Mas o importante é conseguir, né? Pra evitar que ele viesse com o poste na mão pra acertar a gente. Mais uma vez a plaga vai ficar exposta, né? A plaga maior. Bora arrebentar na bala esta porra. A gente precisa fazer isso umas 3 vezes pra poder matar. Não foi suficiente agora, tá vendo? E vamos lá, cara. Mais uma vez, sempre tomando cuidado pra que a arma não superaqueça, né? Você atira quando precisa atirar, mas dá um tempo sempre pra ela voltar. O que tá enchendo ali, né? Vermelho. Vocês podem ver ali onde fica a nossa vida. Filha da puta, tomei de novo, cara. Porra. Puta mentira dar dano esse golpe dele. Na moral, é muito longe pra dar dano, cara. Vá se fuder. É o gigante torudo, porra. Agora eu tô com um pinguinho de vida só. Deu muito. E eu falei que era fácil, né? Continua sendo fácil, mas eu tenho que mandar pra vala logo antes que eu morra. Daí eu vou perder o rank S. Porra, outro cara, velho. Acabei de matar, já nasceu outro. Nada disso, puto. Fica aí onde você está. Destruir aqui a última plaga do braço dele, né? Tomar cuidado aqui pra não levar também. Boa! Agora sim, você vai morrer. Você vai morrer, caralhudo. Mas antes eu tenho que matar o cara ali, né? Agora sim. Boa! É vala. Cabrum, chupa essa bala. Josh. Sheva, you don't have to do this. You can still back out. What about you? I've got a personal stake in this. A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here. I'm not here just for the mission. What are you talking about? A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive. That woman in the data file? Are you even sure it's the same person? We were partners. I'm sure. Wait! Wait! You're not going alone. Chris, wait! I don't have much time. I have to find her. I'm going with you. These are my people that are dying here. Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run. I can't just turn my back and walk away. There are no more orders from here on in. It's just us. We are partners. To the end. Now let's get moving. Copy that. E é isso aí, pessoal. Mais um capítulo concluído. Dessa vez eu consegui rank S em tudo, hein? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aí seu like, comente o que você achou também. E se inscreva no canal caso seja novo, pra não perder aí os próximos episódios, beleza? Um forte abraço a todos e até a próxima parte. Fui!